Olá, quarto ano. How are you? Vamos começar mais uma aula? Então, take your book and open at page 8. Abram na página 8. Nós vamos começar hoje a unit 1, a unidade 1 do nosso book. O nome dela é How about gardening? Que tal fazer jardinagem? Eu vou tocar um áudio em que aparecem as vozes dos personagens do livro. Então, acompanhem com atenção no livro de vocês e depois que terminar, eu vou traduzir todas as falas para ver se vocês conseguiram entender tudo o que aconteceu na historinha. Vamos começar? Unit 1. How about gardening? It's Saturday morning and Carol is gardening. Hi, Kitty. How are you? I'm fine, thanks. Can you help me water the flowers? Oh, yes. You have a beautiful garden. A red rose, a daisy, and a ladybug. Yes, the ladybug is cute and protects the flowers. Boys, be careful! Oh no, the bees are coming here. Let's get out of here, Jim! Ah! Very nice. Então eu vou traduzir agora a historinha que nós escutamos. Começa com: é sábado de manhã e a Carol está fazendo jardinagem. Aqui a Carol diz: Oi, Kitty, como você está? E ela responde: Estou bem, obrigada. Lá embaixo, a Carol pergunta: Você pode me ajudar a molhar as plantas? E a Kitty responde: Ah, sim, você tem um jardim lindo. Embaixo, a Kitty diz o seguinte: uma rosa vermelha, uma margarida e uma joaninha. Ao lado, a Carol responde: sim, a joaninha é fofa e protege as flores. Lá em cima, nós temos a colmeia e alguém grita: cuidado, meninos! Eles estão jogando bola e acertaram a colmeia e as abelhas. E as abelhas começam a voar atrás deles. A Carol diz: Oh, não! As abelhas estão vindo aqui. O Leo diz o seguinte: Vamos sair daqui, Jim. E as meninas: Ah! Certo? Essa foi a nossa historinha. Agora, vamos continuar com as atividades da Unit 1. Please turn the page. Na page 10, nós faremos a atividade number 2. Write the sentences from the box under the correct picture. Escreva as sentenças da tabela na figura correta. Bom, nós vamos ler e traduzindo as frases e vocês já vão encaixando na figura que representa essa frase. A primeira frase é: Water the seeds. Molhe as sementes. Embaixo de qual figura que nós vamos escrever essa frase? Embaixo da figura da letra C. Então, podem escrever essa frase aqui, embaixo da figura da letra C. Próxima frase: Watch your beautiful flowers grow. Olhe as suas lindas flores crescerem. Qual é a figura que representa? É a figura da letra D. Então, embaixo dessa figura, escrevam essa frase. A frase seguinte é: Dig a hole into the soil. Cave um buraco dentro do solo.
Qual é a figura que representa? É a figura da letra A. Podem escrever essa frase aqui embaixo da figura da letra A. E por último, a frase plant the flower seeds. Plante as sementes da flor. Embaixo da figura da letra B. Podem escrever embaixo dessa figura a frase. Yes, conseguiram? Então, let's go to number 3. Vamos observar aqui esse pequeno cartaz que está aqui. Está escrito assim: seja bem-vindo à Expo Flora 2018. E ao lado, Expo Flora is the most important exhibition of flowers in Brazil. It is in Olambra, São Paulo. Então, a Expo Flora é a exibição de flores mais importantes no Brasil. Ela acontece em Olambra, lá em São Paulo. Vamos ver a number 3. Make an X. Marque um X. What is your favorite flower? Qual é a sua flor favorita? Rose, a rosa. Daisy, margarita. Ou violet, a violeta. Escolha uma dessas e make an X. Marque um X. Depois disso, go to the next page. Vá para a próxima página. Na próxima página, nós temos o word work. Number 4. Listen, stick and say. Vocês vão escutar as palavras, vão colar os adesivos e dizer. Então, antes de começarmos a number 4, vocês precisam ir na página 169, e lá vocês vão retirar esses adesivos aqui. Yes? Vamos conferir em que lugar vai ficar cada inseto. O título dessa cena é The World is a Garden Animals. O mundo é um jardim de animais. Vamos começar aqui pela ant. Então, vocês vão colar aqui a formiga, ladybug, colem a joaninha, aqui em cima, bee, a abelha, aqui desse lado, butterfly, borboleta, embaixo, firefly, vagalume, e por último, aqui embaixo, beetle, o besouro, certo? Vamos conferir o que essas duas crianças estão falando aqui? O boy pergunta, what's this? O que é isso? E a girl responde, it's a beetle. É um besouro. Finalizaram? Então vamos para a última atividade da aula de hoje. Number 5. Match. In the garden. No jardim. Nós temos 4 figuras e 4 palavras. Vamos ligá-las. Daisy, eu vou ligar com essa flower aqui. Grass significa grama. Vamos ligar com essa figura. Rose é a rosa. E tree é a árvore. Yes? Muito bem. Então, assim nós finalizamos a nossa aula de hoje. See you next class and bye-bye!